Boa noite. Esta edição histórica do Jornal Nacional começa com a posse do 44º presidente dos Estados Unidos da América. Barack Hussein Obama, de 47 anos, traz no nome as origens americana, muçulmana e queniana. E a partir de hoje, será o primeiro negro a governar a maior potência do planeta. A terça-feira histórica começou bem cedo para Barack Obama. Enquanto milhões de pessoas se reuniam nas ruas, Obama e a primeira-dama, Michelle, foram rezar na igreja de St. John's, conhecida como a Igreja dos Presidentes. Depois seguiram para a Casa Branca. Obama e Michelle foram recebidos por Laura e George Bush, que se despediam da residência oficial. Michelle deu um diário de presente a Laura e entraram para o café da manhã. Uma hora depois, saíram numa limusine blindada, considerada a mais segura de todos os tempos, e foram para o Capitólio, o Congresso dos Estados Unidos, para a cerimônia de transmissão do poder. Obama apareceu na esplanada do Capitólio e foi saudado pela multidão espalhada por todos os cantos de Washington. Primeiro, o vice-presidente, Joe Biden, prestou o juramento, seguido por Barack Obama, que utilizou a mesma Bíblia usada por Abraham Lincoln em 1861. Obama foi ovacionado mais uma vez. Ele já era, oficialmente, o 44º presidente americano. A partir de agora, os Estados Unidos têm o que nunca tiveram. Um presidente que não é um branco, não é da elite. Isso é mais do que a conquista pessoal de Barack Obama. É a prova de como este país mudou. Chamado de o renascer da liberdade, o discurso de posse durou 20 minutos. O novo presidente disse que os Estados Unidos estão numa grave crise econômica e em meio a guerras. E afirmou que a hora é de preparar o país para uma nova era. Nossos desafios são reais. Não serão vencidos facilmente nem rapidamente. Mas saiba, América, eles serão alcançados, disse Obama. Precisamos levantar, sacudir a poeira e reconstruir o país. Obama prometeu consertar a economia, construir estradas e pontes, investir em tecnologia, na saúde e em novos meios de energia, melhorar a qualidade do ensino e das escolas. Tudo isso nós temos que fazer e tudo isso nós faremos, garantiu Obama. Prometeu também entregar o Iraque ao povo iraquiano e levar a paz ao Afeganistão. Com nossos velhos amigos e ex-inimigos, vamos trabalhar incansavelmente para combater a ameaça nuclear. Nosso espírito é forte e não vai ser destruído. Vocês não vão sobreviver. Nós venceremos, disse Obama, num recado a países e grupos que fomentam o terrorismo pelo mundo. Pregando a união dos americanos, ele disse: nossa herança é a força, não a fraqueza. Somos uma nação de cristãos, muçulmanos, judeus, hindus, ateus. Somos um país formado por várias culturas e várias línguas. Por isso, temos que fazer o nosso papel de conduzir o mundo a uma nova era de paz. Para o mundo muçulmano, ele mandou um recado. Nós vamos achar um caminho baseado no interesse e respeito mútuos. Para os líderes que procuram conflito ou culpam o mundo ocidental pelos problemas deles, saibam que os seus povos vão julgar vocês pelo que vocês construíram, não pelo que destruíram. Para os países pobres, outro recado do novo presidente americano. Vamos trabalhar juntos para que as suas terras floresçam, que as águas limpas corram, para alimentar os famintos. E para os países ricos, alertou: não podemos ficar indiferentes ao sofrimento além das nossas fronteiras, nem podemos consumir os recursos mundiais sem levar em conta os efeitos disso. Nossos desafios podem ser novos, continuou o novo presidente, mas nossos valores, nossa força de trabalho e honestidade, coragem,
tolerância, lealdade e patriotismo, tudo isso é antigo e verdadeiro. Precisamos retomar essas verdades. Precisamos nos preparar agora para uma nova era de responsabilidade. E todos os americanos têm este dever com eles mesmos, com o país e com o mundo. Esse é o sentido da nossa liberdade e da nossa crença, afirmou Obama. Quando o homem, cujo pai há menos de 60 anos não podia ser servido num restaurante, pode agora estar diante de vocês, prestando o mais sagrado dos juramentos. Obama concluiu: América, com esperança e virtude, vamos ser bravos novamente. Vamos enfrentar as correntes geladas e as tempestades que podem vir com um olhar fixo no horizonte e com a bênção de Deus. Vamos carregar a grande herança da liberdade e entregá-la em segurança às futuras gerações. No fim da cerimônia, Obama levou George e Laura Bush até o helicóptero. Bush viajou para o seu rancho, no Texas. E Obama voltou para o Capitólio para almoçar e se preparar para a segunda parte da festa. Depois, Obama, Michelle e as filhas percorreram de limusine 3 quilômetros até a Casa Branca. Este foi um dia muito longo na capital dos Estados Unidos, Washington, tanto para o presidente quanto para as multidões que acompanharam essa posse histórica. E olha que era multidão mesmo, eram centenas de milhares de pessoas. Era madrugada gelada em Washington quando as primeiras pessoas começaram a se acomodar. Para chegar, desceram, subiram ladeiras, andaram quilômetros. Já são 3 horas de caminhada, agora que o dia amanheceu ficou mais confortável. Ainda faz muito frio, menos 14, mas ninguém reclama. Hoje é dia de festa e as pessoas vêm de todas as partes, de todas as ruas. Peregrinos à procura do caminho escolhido pelo povo americano. As pessoas foram se espalhando pela imensa área. Não havia casaco que bastasse. Os estudantes do Texas viraram um monte de gente. Está quente aqui, disse o jovem, e vou ver Obama. À espera do novo governo, palavras de esperança. Aguardamos 200 anos por esse dia, disse essa mulher. Está começando uma nova era, disse este outro. É o primeiro presidente que realmente vai conhecer a realidade internacional. Quase 2 milhões de pessoas. Um mar de gente rezou por Barack Obama. Mesmo com tanta gente, um silêncio completo e respeitoso tomou conta da esplanada. Afinal, a multidão veio aqui para ouvir Barack Obama. Atenção às palavras do novo presidente. Eu sinto que participei disso aqui, batendo de porta em porta por votos, disse esta mulher. E a eleitora do Alabama completou: eu nunca pensei que este dia fosse chegar. Ainda nesta edição do Jornal Nacional, os nossos correspondentes vão trazer as reações internacionais à posse de Barack Obama. As personalidades que chamaram atenção na cerimônia. E as medidas mais prováveis que ele deve anunciar nos primeiros dias de governo.